Pessoal, então, eu acho que foi a última vez que eu gravei foi à noite, secando meu cabelo. E eu simplesmente nem voltei mais aqui para falar com vocês. Hoje já é outro dia. Hoje é segunda-feira. E ontem eu fui trabalhar. Só que eu tava tão cansada, tão cansada, tão esgotada, que eu não gravei nada do meu domingo ontem, se bem que não tinha nada para me gravar. Por quê? Porque eu tava tão esgotada que eu simplesmente cheguei em casa do trabalho, eu deitei e dormi a tarde inteira. Sério. Eu dormi a tarde inteirinha, eu não fiz nada. Aí quando eu acordei, aí que eu fui arrumar a cozinha, dar uma varrida na casa, sabe? Aí que eu fui fazer alguma coisa, mas eu tô esgotada, sabe? Muito esgotada, gente. Eu tô num nível. Ai, ai, tem que todos os dias pedir força e pedir assim, força, né, gente? Porque não é fácil trabalhar fora. Não é fácil você chegar em casa e ter que fazer as coisas, ver a sua casa bagunçada, ver a sua casa desorganizada e você não ter força para fazer. Então, assim, é difícil, mas a gente consegue, né? E é isso. Eu quero falar para vocês que eu lavei o meu cabelo ontem, né? Sequei, né? Secou lá no sozinho, praticamente. Eu sequei no secador, eu acho, no frio. E eu retoquei a raiz também. E assim, ele tá com uma cor bem bonita, gente, agora. E tá compridão. Como meu cabelo cresceu, né, gente? Meu Deus do céu. Chocada com o crescimento dele. E assim, eu não tomo nada para crescimento de cabelo. Eu só vivo. Deixo ele vivo, sabe? Crescendo e pronto. E eu pretendo deixar ele assim, não pretendo cortar agora, porque tô gostando dele assim. Então, agora eu vou lá pra cozinha, porque eu vou esquentar o almoço pra gente. Pra mim e pro Daniel. Não sei onde que tá a minha presilha, não sei. E eu tô gravando assim, gente, um pouquinho de cada dia, porque é o que eu posso no momento, né? Porque não dá para mim ficar gravando tudo que eu faço por conta do meu horário, né? Às vezes eu tô no horário de almoço, aí eu faço alguma coisa. Às vezes eu tô. Igual agora, segunda-feira eu entro 1 hora, né? Então já são. Eu acordei faz hora, tava arrumando as coisas, coloquei roupa para lavar. Então, assim, são coisas que eu não mostro, né? Mas eu faço. Então, é isso. Eu gravo um pouquinho das coisas que eu consigo para vocês. Hoje o Daniel tem aula online, né? Semana passada ele ficou 3 dias sem aula, né? Porque feriadão da escola. Pra nós não teve feriado de carnaval, não teve nada. Mas a escola teve. Então, é isso. Ontem eu trabalhei, igual eu falei pra vocês, né? E vamos pra cozinha agora. Já organizei o quarto, já deixei organizadinho. Agora eu vou pra cozinha. Ah! Lá naquele site onde eu compro essas armações, tava na promoção óculos e eu comprei de novo. Por quê? Porque eu comprei mais óculos. Porque eu sou a louca dos óculos. E vai chegar, quando chegar, eu faço um vídeo mostrando pra vocês. Nessa loja aqui, gente, ó, é Loli Acessório. Só vocês procurarem lá no Instagram que vocês vão achar. Aí lá tem a loja física online, né? E vocês encontram lá, gente. Essa semana eu comprei os óculos para poder
colocar leite, né? Para mim usar, porque eu gosto, né? Ultimamente, assim, para mim tem sido assim um acessório, não somente um óculos para enxergar. E assim, eu gosto. Então, ultimamente eu tô usando esse aqui para trabalhar. Aí eu tô usando esse daqui, ó, para trabalhar também. Esse daqui não tem anti-reflexo. Eu uso de vez em quando esse. E de vez em quando eu uso este daqui, que é o vermelho. Todos eles eram essa faixa assim que fica grande e tudo, mas é. Né, gente? Então é isso. Aí eu comprei mais três. Então, quando chegar, eu mostro pra vocês. Por que que eu compro sempre assim, bastante? Porque, gente, se eu comprar um, não compensa o frete. Então, já compro dois, três. E tava o valor de R$38,70 cada armação. E, gente, essas armações aqui são muito boas, tá? Então, eu indico pra vocês. Então, quem gosta de armação baratinha, vai lá, corre lá no Instagram, que eu vou deixar aí pra vocês embaixo, tá bom? Oi, filho. Oi, gente. Você tá gravando? Vem aqui falar esse nome, que eu não sei nem pronunciar esse nome. Vem aqui falar. Nossa, o Daniel falando umas coisas em inglês. Que se eu falar, eu vou enrolar minha língua, não vou saber falar nunca na vida. Gente, como pode a criança conseguir falar o inglês assim? Certinho. Como pode? E é só assistindo o vídeo no YouTube, tá? Mas enfim, vou lá pra cozinha, porque eu tenho que. Já já eu vou ter que trabalhar. Aqui eu já arrumei minha cama, só tá o ferro de passar. Ali tá bagunçado porque alguém já veio bagunçar. Aqui tá tudo ok. Tem uma caixa de sapato com ele, tu comprou um sapato pra ele. E o cesto ali que tem que ficar ali, não tem onde pôr. E é isso, assim tá meu quarto arrumadinho. E a outra coisa que eu vou mostrar pra vocês é isso aqui que veio parar aqui, gente, ó, na sala. Esse espelho que tava lá no meu quarto, a gente colocou aqui. Eu iria pintar ele de outra cor, mas o Elito disse que tá bom essa cor. Vamos ver o que vocês acham de longe, ó. Depois eu pretendo colocar um aparador ali embaixo, ali onde que tá a caminha da gata. Entendeu? E de longe assim ficou muito bonito. É, porque só tinha aquele redondinho aqui, né? Então agora eu coloquei esse aqui. Ficou combinando com aqui, tipo, por causa que as cores, né? Do rack e tudo, né? Então eu acho que ficou legal, ó. Mas sim, tem que arrumar certinho. Assim, olhando assim, parece que tá meio torto, mas não tá torto. Minha penteadeira tá ali, minha irmã ainda não veio buscar. É que não tem ninguém pra levar pra ela. E olha como ficou, gente. Eu achei que ficou muito legal aqui. Ficou legal, gostei. Eu vou deixar, vamos ver se vai manter essa cor ou depois eu pinto ele, ó, essa cor é dourada. Tá sendo mais útil aqui do que lá. Lá não tava porque eu tô usando minha penteadeira agora. Aí depois eu vou trocar isso aqui que já era pra mim ter trocado, eu não troquei. E depois eu vou fazer o aparador bem bonito. Gente, esqueci de falar pra vocês, aquele dia que eu fiz a torta, eu levei, né, deu, olha, ficou uma delícia, sério, não sobrou nem um pedaço, não sobrou nada. E eu levei tudo, né? Fiz duas formas pequenas, mas deu para todo mundo. E, gente, uma delícia ficou. E o bolo, gente, que bolo maravilhoso. Lindo, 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 lindo. Dava até dó de comer. Eu vou colocar a foto para vocês aí do bolo que a gente encomendou para minha patroa, gente. Foi maravilhoso e muito bom. Que bolo lindo. Eu acho que bolo perfeito. Sério, bolo muito perfeito. Aí, no final do expediente, a gente cantou parabéns, comemos tudo, ficamos lá um pouquinho e viemos embora. É assim que a gente faz as nossas, tipo, o aniversariante, sabe? A gente sempre faz de todo mundo. E é muito bom, assim, para distrair um pouco, pra gente, né? E é engraçado que quando eu entrei, eles não faziam isso, sabe? E aí eu comecei. Sabe, eu gosto, eu levava sempre, não sei se vocês lembram no comecinho, quando eu comecei a trabalhar lá, eu sempre fazia em casa e levava. Aí a gente começou a fazer cota e comprar e, né, comprar o bolo, mandar fazer o bolo de um rapaz que trabalha até lá na, que compra as coisas lá na loja, né? E aí a gente virou uma rotina, gente. A gente faz um, faz outro, aí fala assim: "Ah, se eu não fizer dele vai ficar triste, né? Ah, então vamos fazer". E assim virou uma rotina agora. Então a gente faz aniversário de todo mundo, né? E faz uma. É muito bom, gente, porque é um ano de vida, a gente tem que comemorar, né, gente? Então, assim, é muito bom. Quando eu entrei lá, eles não faziam. E agora
eles fazem, né? Então, assim, quando eu sair de lá, pelo menos isso, eu vou deixar, assim, pra eles, entendeu? Pra eles levar pra vida, né? Fazer o aniversário de todo mundo pra ser uma data lembrada, né? Porque, assim, como a gente trabalha o dia inteiro, a gente não tem como fazer em casa, nada, porque chega tão cansado que a gente não tem ânimo. Então, pelo menos na empresa que a gente trabalha, a gente faz alguma coisinha, a gente já fica feliz, né? Então, assim, é uma coisa que eu vou deixar pra eles quando eu sair, né? Eles vão manter isso daí, né? Uma rotina de fazer o aniversário das pessoas. E é muito bom isso. Malu tá brincando de pega-pega com a pipoca. Malu? Malu? Tá brincando de pega-pega com a pipoca. Ela tá escondida bem ali, a pipoca. Vai lá pegar ela. Vai, pipoca. Vai, Malu. Vai, Malu. Ela não para de latir. Vai, Malu. Vai, Malu. Pega ela, Malu. Agora a Malu fica mais aqui. Antes ela ficava só no quarto. Agora ela fica mais aqui na sala. Agora tá se adaptando mais à casa. Porque antes ela ficava só no quarto. Agora ela fica aqui na caminha dela. Às vezes ela fica ali na casinha. Às vezes ela fica lá nas cadeiras. Agora descobriu as cadeiras e fica lá nas cadeiras. Né, Malu? Já saiu. Ó, rebolando. Tão gordinho que é. Pronto, gente. Já esquentei o almoço. Já tomei banho. Agora eu vou me passar aqui um protetor solar. E passar uma maquiagem bem de leve, como sempre, para poder ir trabalhar, né, gente? Ai, gente, que canseiro, meu Deus do céu, eu não fiz nada praticamente esse domingo, porque, como eu falei, né, eu cheguei muito cansada, muito exausta da semana inteira, na verdade, né? Trabalhar no domingo para mim é um desafio muito grande. Então, é muito ruim trabalhar no domingo, gente, porque, querendo ou não, assim, a gente parece que não teve o sábado, o domingo, né, na verdade, porque até sábado eu trabalho o dia inteiro. Então, assim, é meio complicado. E aí, em vez de você tirar o domingo pra fazer as suas coisas, você não tem, porque você trabalha. Aí, quando você chega, você tá tão cansada que você não quer fazer nada mais, sabe? E, assim, pela minha saúde, eu tô assim, sabe? Chegando em casa, deitando, dormindo. Nossa, cara, olha, todos os dias eu chego, eu tomo aquele banho, sabe? Depois eu vou comer alguma coisa. Eu só quero dormir. Eu só quero dormir, sabe? Isso tá atrapalhando muito a minha vida pessoal, sabe? Então, vamos ver o que vai dar, né, gente? Mas, assim, todo trabalho é cansativo. Todo trabalho é assim, né? É uma luta, né? Não sou só eu que passa por isso. São muitas pessoas, né? Então, agora a minha coluna deu uma boa melhorada, mas ainda assim mesmo, ainda sinto muita dor ainda. Pessoal, então, cheguei do trabalho. Eu vou lavar o banheiro agora, como eu disse pra vocês, que eu ia chegar em casa e ia lavar o banheiro. Então, eu vou lavar, já peguei as coisas ali, ó. E agora eu vou lavar o meu banheiro, que tá necessitando. E aí eu tenho roupa pra estender também. Então, eu vou lavar o banheiro primeiro, depois eu estendo roupa.
Gente, eu acabei de limpar o banheiro, lavei todo o banheiro. Está limpinho, limpinho, limpinho. Que graças a Deus. Gente, acabei de limpar aqui, ó, o chão. Passei um mop, dei uma varrida, limpei a mesa, coloquei feijão pra cozinhar. Aí eu tava limpando a geladeira, tirei esses negócios aqui. Eu tava limpando a geladeira, gente, porque minha geladeira tava muito bagunçada. Essa parte aqui eu nem mexi agora, porque eu não dou conta agora não. Porque tem que tirar, limpar, lavar, né? Só aqui que eu dei uma organizada e uma limpada. E aqui dentro, gente, ó, porque tava muito bagunçado. E aí eu tenho só cenoura e cebola, tá? Então já lavei tudo, ficou até molhado ali, mas depois seca. Então ficou, limpei minha geladeira, organizei. Assim, organizei do meu jeito, tá, gente? Não tem muita coisa aqui, não. Aqui tem ovos, água, aqui tem esse negócio que é do Daniel e leite só. Então, organizado. Pra cá na sala, tá uma leve baguncinha de material daqui, mas isso aqui não tem o que fazer, né, gente? Porque o material do Daniel está todo dia. Aí, aqui, vou guardar meu capacete, cheguei do trabalho, deixei lá em cima. E aí eu só vou dar uma guardada em algumas coisinhas que tá bagunçado. E ok, vou tomar um banho. Vou tomar um banho e... Ah, tomar banho nada, galera. Eu tenho um monte de roupa pra estender ainda. Gente do céu, pensei que eu já tinha terminado. Ah, tá, Miriam. Terminou? A máquina tá cheia de roupa pra me estender. Então eu vou estender roupa, vou tomar banho. E daí eu vou fazer a janta, que eu já coloquei feijão pra cozinhar. Aí depois eu faço o arroz e uma mistura pra amanhã, gente. Então é isso. Vamos lá recolher roupa. Dobrar? É, dobrar não, estender. É, gente, parece que virou rotina, né? Eu finalizar o vídeo e não finalizar, né? Enfim, vocês entenderam, né? Gravei o vídeo e não finalizei. Eu fui dormir e esqueci de finalizar. Então, vim aqui finalizar porque eu tô editando o vídeo e vi que eu não finalizei. E vou aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo que eu gravei. Gravei um pouquinho da minha rotina, falei bastante. Desabafei um pouquinho com vocês. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar um pouquinho da minha rotina. E prometo que eu vou falar menos, tá? Beijo. Tchau.